Olá, meus amores, estamos de volta ao canal e hoje com a abertura da caixa da Hiroshima. Gente, campanha 6, tá? Pedidos da campanha 6 que chegaram pra mim. Tô triste, sim, tô triste porque faltou duas coisas minhas que eu queria muito. Na verdade, uma eu sei que faltou com certeza e a outra eu tô achando que o meu distribuidor esqueceu de pedir. Por quê? Eu coloquei uma quantidade. E depois eu mandei uma mensagem para ele no Zap falando que era duas quantidades, que era essa frigideira aqui da promoção da revendedora. E eu acho que ele não reparou que eu tinha pedido duas. Falei para ele colocar mais uma, acrescentar, né? E ele pediu somente essa. E essa daqui era para minha irmã e a outra é para mim. Então eu vou ter que passar essa aqui para ela. E a minha só na próxima agora, né? E é linda, gente. Para começar já com essa frigideira que é maravilhosa. Pesadinha, qualidade excelente pelo visto aqui olhando, tampa de vidro. Gente, ela é muito, muito perfeita. Vale a pena. No próximo pedido, eu tô pensando em pedir duas. Pra garantir, se vier só uma, pelo menos eu não fico sem, né? Aqui é o fundo. Ela é 24 centímetros de diâmetro, tá bom? Grandinha, do tamanho de uma que eu tenho, só que a que eu tenho não tem essa tampa. E eu tô achando que essa qualidade aqui ainda é melhor do que a minha, que eu comprei pagando bem mais caro. Pra revendedora, gente, essa frigideira tava saindo praticamente de graça, né? Adoro essas promoções que a Hiroshima faz. R$ 23,90. Valor original R$ 79,90. Se a gente atingisse a meta de R$ 249 vendido, poderia pedir essa frigideira. Ou também tem esse joguinho de pote aqui. Tanto faz, né? Claro que a frigideira foi o que as pessoas mais quiseram pedir. E a minha não veio. Eu tenho certeza que não foi falta. Eu acho que foi porque o meu distribuidor não atentou a mensagem que eu mandei, não se atentou e pediu somente uma mesmo. Agora, o cardigan que eu comentei lá no grupo da revendedora, que eu tava querendo muito, comentei, comentei. É, não veio. Não veio, gente. Muita gente ainda falou que ele não era um material tão bom assim, ele era um pouquinho áspero, não sei, grosso e tal, não era maleável, mas mesmo assim eu ainda queria vê-lo nas minhas mãos, mas não veio, infelizmente, né? Vamos continuar os pedidos. É, produto de cliente. Nutripés. Eu amo esse creme, gente. Quem não comprou, pode comprar, não vai se arrepender. Seus pés ficam super hidratados, gente. Adeus, ressecamento dos pés. Porque esse daqui realmente dá adeus. Rachaduras eu não tinha, tá? Ó, previne contra ressecamento e aspereza. Isso aqui ele garante mesmo, tá? O que ele promete, ele cumpre. É, 240 gramas. Foi da revista Larciel, vou deixar a foto passando aí pra vocês depois, tá? É de cliente. E da mesma cliente é esse pentezinho. Esse aqui eu não sei dizer se foi da Hiroshima ou se foi da Larciel. Aí eu vou deixar também a foto passando, tá bom? De produtos de beleza e utilidade foi só isso. Agora vamos pros modelinhos. Esse daqui, gente, já está aberto porque era da minha mãe. E como eu passo pela casa dela pra poder chegar na minha, passo antes na casa dela. Ela pediu pra ver. Então ela já abriu, ela já gostou, ela ainda não experimentou, mas olhando assim ela já gostou. Esse modelinho aqui, com essa costura na cintura, atrás não tem costura na saia descendo, não tem, e nem nas costas. Bem simples atrás, mas na frente tem um detalhe bem bonitinho de renda aqui, ó, no busto. Agora, no vídeo a estampa tá bem viva, não que aqui não esteja. Só que eu achei que a estampa era mais bonita, tá? Não é feia, mas eu achei que era mais bonita. Esse aqui era um modelo que eu ia pedir pra mim, mas aí a minha mãe gostou e eu deixei ela pedir. É aquele jersey que brilha um pouco, só que ele é bem fino, assim, suave. Ele é transparente somente contra a luz. No corpo não vai ficar transparente, não, tá? Deixa eu ver o elastano dele. Ó, tem elastano. É aquele jersey bem confortável, leve e confortável. Tamanho G, tá? Comprimento clássico. Esse eu vou experimentar depois pra vocês verem. Tem tempo que eu não experimento as roupas de mamãe, que ela não tava comprando, né? Então agora eu vou voltar. Vamos lá. Esse aqui é de cliente e, se eu não me engano, é infantil. Deixa eu ver. Não, esse aqui é o casaquinho em poliviscose. No tamanho P, tá? Esse casaquinho que voltou, sempre volta no inverno. Eu gostaria que a Hiroshima tivesse voltado também os de piquê, né? Porque eu fiquei de comprar esse ano o preto. Comprei o azul marinho ano passado. E um cinza e esse ano não veio preto, né? Veio só em poliviscose.
Eu gosto da poliviscose, tá? Ele é bem pequenininho, a manguinha dele, gente, parece até infantil. Mas é P, tá? Porque ele é justinho, também não pode ficar tão largo. E ele não é manga longa, não, tá? Dá pra perceber aqui, ó. Acho que é 7/8, não sei como que é. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui na revista não diz, mas dá pra ver como que fica aqui na modelo, ó. Não é manga longa, tá? E a mesma cliente que pediu esse casaquinho, o casaquinho ele tem elastano, tá? O poliviscose tem elastano, ó. Contra a luz, que é transparente, assim como os outros materiais. Mas não é transparente. Quem conhece poliviscose já sabe que é um material muito bom, pelo menos eu gosto, tá? Bastante de poliviscose para blusas. Vestido que eu não gosto muito, se ele for justo, porque ele marca, mas só por isso. O material é excelente. Quem não tem nada a marcar, se jogue, né? Vamos lá. Dessa mesma cliente, ela pediu pra usar com casaquinho ou vestido tamanho P também, tá? Olha só. Lindo esse vestido, gente. Lindo. Olha, que maravilha. Gente, é bem pequenininho. Esse pequeno tá esticando aqui, ó. Não tá com muito elastano. Por causa do jersey. Esse jersey aqui, ó. Aqui ele não estica, olha. Deixa eu ver assim. É, ele tá bem esticado aqui, ele não estica para lado algum. Então, ó, quem for comprar esse vestido num tamanho maior e tiver seios grandes, é bom comprar passando, tá? Ele é lindo. Uma, eu amo o piquê, né, gente? Piquê é piquê. Gosto muito dessa malha. Essa estampa veio perfeita. Eu tô para comprar um vestido nessa estampa, todo nessa estampa que tem no catálogo, que eu achei lindíssimo. Deixa eu dar uma olhada aqui de uma vez, que a gente é curiosa, né, gente? Ele é um jersey um pouquinho áspero, não muito, mas é um pouquinho áspero. E eu não tô sentindo elastano nesse jersey, gente. Então, se eu for comprar um todo nesse jersey, eu tenho que, eu acho que pedir um tamanho maior, não sei. Ele não estica muito, não, tá? Dá pra ouvir até o barulho. Atrás, ele não tem costura, é todo liso. Todo liso. Já na frente ele tem essa costura do detalhe aqui, né? Que fica muito lindo. E não tem manga, né? Olha. Gente, é um vestido P maravilhoso. É um vestido lindíssimo. Eu amei. Gostei. Se ele fosse um comprimento maior, né? Mas ele é o comprimento dele é médio. Então aí não dá pra mim. Vamos ao próximo, gente. Esse daqui. É tamanho P, não é da mesma cliente não, tá? Essa aqui já é outra cliente. Sempre compra comigo também. P não, acho que esse aqui é o PP. Deixa eu dar uma olhada ali. Ela ia pedir o PP. Isso mesmo, isso aqui é PP, gente. E esse vestido tá uma graça. Ele tá muito perfeito. Ele é elanca, com essas partes amarelas aqui em viés. É um amarelinho clarinho, gente. Não é um amarelão, não, tá? Eu até pensei que era um amarelo mais forte, mas não é, não. É igual vocês estão vendo mais ou menos aí no vídeo. Tá estourando um pouco aqui na luz. Mas é esse amarelinho assim, suave. Ele é PP, olha, bem bonitinho. Tem a barrinha também amarelinha. Atrás ele também tem a barrinha amarelinha. Tem a faixinha, ó, a barrinha. Tem essa faixinha de amarrar nas costas aqui, ó. Dá um laço. Gente, que vestido maravilhoso, gente. Ele poderia ser um pouquinho maior para mim comprar também. Dá um lacinho, não esse laço horroroso que eu dei, gente, mas é um lacinho atrás. E na frente tem esse detalhe aqui que eu achei tão bonito. Olha que lindo. Muito bonito, gente. É uma elanca fina, bem fresquinha, bem fina. Não vai ficar transparente no corpo, mas contra a luz, como sempre, vai ficar, né? Lindo. PP, tá? O comprimento desse aqui é básico, se eu não estou enganada. É básico, sim. E a foto vai ficar passando aí, né, gente? Como sempre. Vamos ao próximo. Esse aqui, sim, é infantil, tá? É dessa cliente aqui, é da filha dela. Dessa cliente que comprou esse último vestido PP. Meu Deus, gente, que coisa fofa! Olha só que lindeza! É aquele material assim fofinho, tipo eu esqueço o nome disso aqui, gente.
É tipo uma tinta, mas é mais fofinha. Aí na manga tem essa partezinha branca. E aqui é cirrê. Olha, gente, é o brilho do couro. A manguinha em cirrê. Nossa, que estilo pro inverno, hein? Lindo, lindo. A beiradinha branca. Na cintura é elástico, tá? Ó. Esse aqui eu vou dar uma olhada na idade que ela pediu, mas eu acho que foi 6 anos, gente. Foi 6 anos. Lindo. Gostei. A malha dele é algodão, muito bonito. E para blusas também eu gosto muito da malha algodão. Esse aqui é, deixa eu ver, tamanho 6, isso mesmo. Tinha tempo que eu não vendia roupa infantil, mas eu já recebi encomendas agora para o próximo pedido de mais roupas infantis, tá bom? Vamos lá. Esse aqui é um tamanho extra G, também de uma cliente que tem comprado comigo ultimamente. Esse é um vestido bem vendido, né? Já tá um tempão no catálogo. Ele é todo em elanca. Gente! Que lindo! Ele é bem grande, tá? É extra G mesmo? Deixa eu ver aqui. Ou se é GG. Não, é extra G. EG, tá? E ele, tanto à frente como atrás, acho que é igual, né? Isso mesmo, é igual. Tem as mesmas costuras descendo, tá vendo? Tem essa costura aqui na parte da frente e tem a mesma costura na parte de trás. É bonito demais, tá? Eu acho que a cliente vai gostar. É uma elanca fina, mas uma elanca agradável, boa. Ó, tem elastano também. Eu achei o comprimento dele ótimo. Pensei que ele seria mais curto, mas não é não, tá? Gostei bastante dele. Esse aqui, o comprimento dele é médio. Tem uns modelos que eu tô pensando em pedir médio, né? Vamos ver como é que fica. Esse modelinho aqui também que eu tava de olho, mas aí eu acabei vendendo ele. Já tinha até botado meu nomezinho. Mas aí a cliente pediu, ela não viu meu nome porque ela escolheu pela revista, pela Irozap, né? Revista digital. Gente! Aí no vídeo tá igualzinho, mas aqui. Não sei se é a luz, gente. Deixa eu ver aqui primeiro. Antes de eu falar mal do negócio, né? Não, não é falar mal. Eu tô achando que tá com uma aparência de desbotado. Eu não sei se é impressão minha, porque aqui embaixo, ó, tá bem vivo o azul. E quando chega a parte de cima, não sei se é a luz, eu vou tirar um pouco essa luz aqui pra eu ver. Tá parecendo que tá queimado quando o tecido queima no sol. Não sei se é só essa peça, né? E vem um G bem grande, tá? Um G legal. Não sei, parece que vai até engolir minha cliente, né? Ela usa G, mas tá achando que esse G é bem grande. Acho que esse G era pra mim. Gente, parece que tem um GG. É G mesmo. G. Eu acho tão bonito esses detalhes, gente, ó. Ele é em elanca, a parte de baixo, a parte de cima é um jersey extremamente fininho, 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 tá? Mas ele também tem elastano, né? Tem. A parte de trás é assim. Deixa eu ver se tem costura. Não tem costura na saia. Tem só o babadinho da blusa, costurado como sempre. E aqui, esse recorte bonito. Aqui levanta. Ai, lindo. Eu gostei. A única coisa que eu tô achando estranha é essa parte meio queimada aqui. Vou dar uma olhada na outra luz. Meninas, eu olhei ali e é assim mesmo. Acho que é meio puxando pra um roxinho. Tem uns tonzinhos de roxinho, não é azul. Acho que é isso que tá dando esse efeito de desbotado, né? Mas o vestido em si, ele é bonito, tá? Bem bonito mesmo. Vamos para o próximo, que é dessa mesma cliente desse último vestido que eu abri. Aquele vestido ali é G, comprimento clássico, tá? E esse também é a mesma coisa, G no comprimento clássico, mas esse aqui é na malha lese. Aquele preto que tem o decote quadrado, que eu acho muito bonito. Olha isso, gente. Essa malha é maravilhosa. É um vestido pesadinho, já foi bem vendido. Olha, ele quase não tem muito elastano, tá? Ele vai, mas não muito. Deixa eu ver a diferença dos Gs aqui, ó.
Eu acho que esse G nela vai ficar perfeito. Gente, esse vestido é perfeito, né? O forro dele é lanca preto, ó. Atrás não tem costura descendo, somente no forro, tá? No forro eu já percebi que tem uma costura que desce, mas o vestido mesmo não tem. Virando assim, ó. Nenhuma costura também. Só tem costura aqui no decote, que tem esse detalhe bem bonito. É um vestido maravilhoso. Maravilhoso. Eu tava pensando em pedir, mas só mais pra frente se voltar, né? O verde que tem na plus size. Mas esse modelo aqui é mais bonito, eu acho. Lindo, lindo, gente. Ele só vem com cheiro forte de alguma coisa estranha. Mas é lindo. De cliente também. Eu acho que agora o último de cliente é esse aqui. Esse daqui no tamanho P. Jesse Comfort. Comprimento médio. Manga longa. Olha, gente, que lindo! O transpasse dele é bem grandão, vem até aqui embaixo. Poxa, olha a manga. E ele não tá tão fininho, porque eu tenho um. Ai, meu Deus, qual o nome? Jesse Comfort com essa mesma lista. E ele é bem geladinho, bem mais fininho do que esse daqui. E esse aqui também não tá tão pretinho. Aqui no vídeo tá pretinho. Aí no vídeo tá pretinho. Aqui ele tá. É preto, mas não é tão pretinho quanto a minha blusa que eu tenho. Que era um conjunto blusa e saia. Aqui na cintura, gente, é costura, tá? Não é elástico, não. E atrás, só a costura também do meio. Olha. E aqui, ó, esse transpasse não abre, gente. Eu tava com medo dele abrir. Ele tem um transpasse, será que vai dar pra vocês verem? Aí. Esse transpasse aqui, ele não abre, ele vem. Ah, que coisa mais linda, gente. Esse detalhe que fica na perna. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Olha que perfeição. Muito lindo. Eu amei, eu espero que a cliente goste desse vestido, porque eu realmente amei esse vestido. Perfeito. Depois eu organizo tudo aqui certinho, né? Vamos lá. Agora chegou a minha vez, gente. Os meus. Veio esse meu e esse meu. Faltou o cardigan. Tá bom. Não sei se eu vou pedir no próximo, gente, porque no próximo já tem uma lista grande que já é pra vir. Então acho que eu não vou pedir mais esse cardigan. Vai ficar pra, sei lá, não vou querer mais, eu acho. Eu acho. Ai, gente, o meu vestido, eu vi tanta abertura de caixa com ele que eu já tava ficando nervosa querendo que o meu chegasse logo. É uma perfeição! Um arraso de vestido, gente. Olha isso! Olha isso! Daqui a pouco eu vou experimentar, gente. Eu acho que eu vou experimentar em outro vídeo para não ficar tão longo, porque esse aqui já ficou longo demais. Olha, atrás não tem costura, só. Nem a do meio, eu pensei que tinha, não tem, ó. Nenhuma costura. A elanca dele é aquela elanca de sempre fina, mas que dá para usar tranquilamente. O decote dele é lindo, o recorte aqui é bonito. Tudo nele é lindo. Não vejo a hora de experimentá-lo. Vamos ao próximo. Então, meus amores, esse aqui é o segundo vestido que eu pedi. Verde musgo, eu acho, ou é assim. E renda. Gente, tamanho G. Tá? Aquele ali que eu comprei da Fabiana Carla. É, tamanho G e comprimento clássico. Nossa, esse aqui é mais. Gente, vocês estão reclamando das outras elancas? Olha essa. Essa é extremamente fina. Muito fina. Essa parte de cima do vestido é muito delicada, já deu para perceber. Tem que manusear com muito cuidado. Mas é bonito, hein? Muito bonito mesmo. Olha. Atrás. Não tem costura descendo, só a da cintura. Em cima não. Olha só, gente, super transparente. Mas é um vestido muito bonito. Daqui a pouco eu vou fazer um vídeo mostrando no corpo, tá? Não vou fazer nesse mesmo vídeo, não. Gostei. Espero que essa renda, porque geralmente a renda chantilly, ela tem elastano, essa renda da Hiroshima. Mas essa daqui, ó, não tem elastano, gente. Ó,
Não sei se meu bracinho vai entrar aqui. Não tem elastano. Eu não sei o porquê, sendo que as outras roupas da marca têm elastano na renda. Mas vamos lá. Vamos pro último que eu estava com medo de não vir, porque eu comprei aquela boina, né, que eu mostrei para vocês, para usar tão bem com esse vestido. E ele é pesadinho, tá? Esse aqui é moletim. Comprimento clássico, tamanho G, tá? E bem quente, hein? Gostei. Bem quentinho. É um tecido confortável, já deu pra sentir que tem bastante elastano, ó. Tem elastano. Tem essas duas costuras que fazem um acinturamento no vestido. Olha. Gostei, gente. Ótimo mesmo pro inverno. Bem perfeito. Bem perfeito mesmo. Ótimo pra usar com a meia e a bota. Aproveita, gente, que a meia da Hiroshima tá muito barato, tá? A meia calça tá muito barato. R$13,50, se eu não tô enganada, tá de graça. Vou até pedir uma pra mim, porque eu pedi uma da Avon. E é bom ter duas, né? Porque eu sempre tô furando as minhas meias. Atrás não tem nada, gente. Nenhuma costura. Nem na cintura, nem nada. Nem de comprimento. Tá bom? E a manga dele também não é totalmente comprida. É tipo aquele casaquinho que eu mostrei, tá? Muito bonito. Esse aqui me surpreendeu, tá? Gostei bastante mesmo do material. Vai chegar pra mim o vermelho, que também é desse material. E eu tô louca pra mostrar pra vocês. E também aquele verde todo de renda. Baixo de renda, não devorei. Vai chegar pra mim e eu vou mostrar pra vocês quando chegar, tá? Essa aqui foi a minha notinha. Eu queria mostrar pra vocês que eu recebi 25%. E realmente foi 25% que eu recebi, tá? É que eu não vejo muito o dinheiro, porque eu sempre pego meu lucro e invisto nos próprios vestidos. Mas eu não sei o porquê que eu recebi 25%. Geralmente é 20%. Teve uns meses que eu recebi 23%, 24% e agora 25%. Então é isso aí, gente, que eu tinha para mostrar para vocês. Esses são os meus pedidos da campanha 6. Espero que vocês tenham gostado. E fiquem atentos ao próximo vídeo, que eu vou estar mostrando esses modelitos do corpo, tá bom? Um beijo, meus amores, e até a próxima!